Meditações diárias. Queridos irmãos e queridas irmãs, quando nós pensamos na palavra repouso que vem em nossa mente, vem aquele findar de tarde, depois de um dia exaustivo de trabalho, finalmente chegar em casa e tirar aquele calçado apertado. Ou ir a um bar com os amigos e amigas. No Novo Testamento, em Hebreus, no capítulo 4, versículo 9, encontramos o seguinte: resta um repouso para o povo de Deus. Será que o autor está se referindo ao mesmo repouso que nós pensamos? Pois eu lhes digo que não. O autor, ele se refere ao repouso espiritual, um repouso diferente deste que nós estamos acostumados a ter. Este repouso espiritual, ele é compartilhado com Deus. Assim como Deus, ele descansou em suas obras, nós também descansaremos do nosso trabalho, assim das nossas aflições, das nossas incertezas, da nossa luta diária contra o pecado, nós também repousaremos. Uma forma diferente de descrever a esperança da salvação eterna. As Escrituras, elas deixam claro que Deus, ele continua nos sustentando, dirigindo e também mantendo a sua criação, depois de ter completado a sua obra. O repouso, ele nos traz a imagem de liberdade de todas as provocações e pressões da nossa existência presentes aqui e agora. Libertados para servir a Deus sem empecilhos e viver com Ele eternamente. E assim eu lhes pergunto: que caminhos e ações estamos nós tendo em nossa vida em prol deste repouso espiritual? Temos alimentado a nossa fé? Essa fé que ela nos move a agir em amor em nossa existência terrena, que nos move a perdoar, cuidar e zelar da criação de Deus. Pois em nosso coração se encontra a chama da esperança da salvação que nos conduz ao repouso espiritual com Deus. Temos agido desta forma? Reflitamos sobre as nossas ações e os nossos pensamentos. Deus abençoe vocês. Amém. Meditações diárias. Todos os dias, uma reflexão da Bíblia para fortalecer a fé.